Gil Vicente é considerado um poeta dramaturgo. Dramaturgo por ser criador de teatro. Poeta porque toda a sua obra é escrita em verso. Recorrendo à alegoria, faz o retrato da sociedade portuguesa do tempo, pondo a descoberto vícios e hábitos das várias classes sociais. Enquanto teatro alegórico, os textos transmitem um ou mais sentidos, além da compreensão literal. As barcas, por exemplo, não são simples barcas. Elas representam a passagem para o mundo dos mortos, o céu ou o inferno. Outra característica das obras de Gil Vicente é o recurso a personagens-tipo. As suas personagens não são individuais. Mas representam um grupo, uma classe social, uma profissão. Desta forma, Gil Vicente satirizava a sociedade sem atacar diretamente qualquer pessoa em particular. Quanto ao Teatro das Ideias, Gil Vicente participa no grande debate que agita a primeira metade do século XVI, com profundas discussões. Teológicas. O Alto da Feira, por exemplo, é uma obra polémica por nele se censurar uma certa religiosidade e os erros de Roma a propósito de temas como as indulgências, o culto dos santos, o método de conversão dos judeus, as rezas mecânicas, as romarias, etc. O teatro de Gil Vicente é também um teatro de costumes e de crítica social em que está presente o humor e a comicidade ao caricaturar tipos sociais, as instituições e certas formas de mentalidade. Assim, no palco vicentino não prepassam caráteres individuais, mas tipos sociais. Como a alcoviteira, o parvo, o frade folião, o camponês, a moça casamenteira, o agiota, a feiticeira, enfim, todos passam pelo crivo da sátira vicentina. O clero e a nobreza, mas também a administração e a magistratura, e ainda as profissões liberais. E o capitalismo burguês, por quem Gil Vicente não alimenta simpatia. Duas grandes forças marcam o teatro vicentino: a preocupação didática ou religiosa, em que se transmitia valores cristãos, e a paródia, através do gozo dos vários tipos sociais. Nesse retrato cômico da sociedade portuguesa, o autor utiliza os seguintes recursos. A chamada comicidade de caráter, a partir das características psicológicas das personagens, como na farsa de Inês Pereira. A comicidade de situação, em que as atitudes das personagens conduzem ao riso. Por fim, a comicidade de linguagem, em que o autor utiliza recursos linguísticos. Como, por exemplo, a ironia, os trocadilhos, os ditos populares, a gíria e o palavrão.